Nova aí o time de Florianópolis pelo técnico Pingo. Alex, número 1, Jean pela direita, 2, Luan, número 3, Bergson. Chegou melhor a marcação do Luan para cima do Bergson, saiu jogando limpo. Primeiro o Bergson chegou bem, o Luan na marcação, tocou na bola, mandou para fora a lateral para chover. We'll be right back.
Já fez lançamento lá para o campo de ataque em direção ao Bergson. Uma acelerada o Bergson e comete a falta. Falta para cima do Luan.